Religião e amor estão diretamente ligados? Não, é uma exceção. Por que que os evangélicos estão devorando os católicos no Brasil? Porque os católicos são muito ruins de marketing. O crescimento dos evangélicos é um problema para o país? Talvez, em termos políticos, sim. Por que o Estado tem de ser indiferente às religiões? Porque só sendo indiferente às religiões, ele pode garantir a liberdade de prática de todas as religiões. Estamos iniciando mais uma edição do Linhas Cruzadas, hoje para falar sobre as guerras religiosas. Oi, Pondé. Oi, Thaís. Pondé, numa guerra religiosa, o que é que está no centro do campo de batalha? A fé ou o poder? As duas coisas, porque é ao contrário do que se pode pensar quando se pensa numa pessoa tipo Jesus, assim, que é super simpático, com um personagem histórico. A fé como crença em pessoas que teriam poderes divinos, de se comunicar com espíritos de outra esfera, que têm a possibilidade de fazer acontecer coisas. Esse tipo de fé, que é a fé que existe de fato, ela está sempre atravessada pelo poder. Se você olhar ao longo da história, as religiões politeístas, inclusive, sempre tiveram associados a cidades-estados, a repúblicas, a impérios. Mesmo na pré-história, o xamã e o líder, quando não era a mesma pessoa. Porque o que é a religião? A religião, do ponto de vista do poder, é a capacidade que você tem de agenciar o sobrenatural. Como a religião é um território em grande parte irracional, eu não quero dizer que é totalmente irracional, porque não é, mas em grande parte irracional, isso faz com que, por exemplo, tem pessoas no Brasil, há algum tempo, que se ajoelhavam e rezavam pedindo para Jesus Cristo dar um golpe de Estado no país. Como que alguém pode ser racional e fazer uma coisa dessa? Certo? Imagina se Jesus de fato é Deus e está por aí em algum lugar. Imagina se ele vai se ocupar com a baixaria dessa. Né? Então, assim, o poder da religião está inclusive vinculado ao fato que grande parte da experiência religiosa é irracional, é passional.